Olá, seja bem-vindo a mais uma aula do Outlook 2016. Se você está acompanhando essa aula pelo YouTube, muito obrigado. Você está tendo aí uma liberação de uma aula por semana. Mas se você quiser todas as aulas do curso, você pode acessar o meu portal no cursos.alessandrotrovato.com.br e a partir de lá fazer a aquisição desse treinamento. O preço é bem acessível, você vai poder parcelar aí em acho que até 10 ou 12 vezes e acompanhar todas as aulas de uma única vez, inclusive ter um certificado de participação no final do treinamento. Então vamos abrir aqui o Outlook mais uma vez. Vamos falar um pouquinho sobre as atividades. Quando você tem um evento no calendário, normalmente o Outlook me alerta sobre esse evento. Eu vou colocar aqui um evento no passado, dia 18 de julho, só para que você possa ver. Quando você tem um evento e a data desse evento chegou, o próprio Outlook nos avisa através de um alerta. Esse alerta é este aqui, que é um lembrete. Essa janela, ela salta na sua frente e ela me mostra quando será ou quando foi o nosso compromisso. Nesse caso, esse evento de teste, ele já está 13 dias atrasado. Porque eu cadastrei no dia 18 de julho. Então está certinho, ele está atrasado porque hoje é dia 31 de julho. Agora o que nós vamos fazer? Se você está programando lembretes para que o próprio Outlook te lembre de um compromisso, por exemplo, ir ao banco, pagar o aluguel ou ainda outras atividades, o que você pode fazer? Você pode executar aquela ação naquele momento ou adiar, postergar essa ação. Digamos que eu não vou resolver essa ação nesse momento. Eu quero que o Outlook me avise daqui 15 minutos. Se você clicar sobre o evento, na parte de baixo da tela, você vai ver aqui a janela de alerta, que permite a você adiar por um determinado período. Eu poderia vir até aqui e falar para ele: olha, você vai adiar por 15 minutos. Quando eu clicar no botão adiar, esse evento então, esse alerta, esse lembrete, vai ser programado para que daqui 15 minutos ele apareça novamente. Se você queria apenas um lembrete aí, por exemplo, para tomar uma água, fazer uma caminhada, ir até um banco, por exemplo, ou ir até algum lugar, e você concluiu essa atividade, então você pode descartar essa atividade selecionada. Tome cuidado, porque o descartar tudo vai descartar todos os alarmes que estão aqui. Quando você descarta um alarme, ele não apaga a atividade do seu calendário, ele simplesmente para de te avisar do lembrete. Se você quiser ser lembrado de novo, você tem que entrar naquele evento e reprogramá-lo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui o evento para que ele seja adiado por 5 minutos. Quando eu clicar sobre adiar, note que o item então vai sumir, a janela de lembrete vai desaparecer e daqui exatos 5 minutos ela vai ser exibida. Então, a janela de lembretes é isso. Enquanto ela não aparece, deixe-me falar de um outro recurso. Quando você tem uma atividade no seu calendário e essa atividade é do tipo recorrente, note que se eu clicar duas vezes sobre ela, essa caixa de diálogo vai ser exibida. Essa caixa de diálogo está me dizendo que esse item aqui é um item recorrente. E o que eu quero fazer? Eu quero abrir apenas esta a ocorrência ou abrir a série inteira. Se você pretende fazer a alteração de uma única ocorrência, por exemplo, a desse mês aqui do dia 6 de agosto, então eu clico em apenas esta e dou um OK. O Outlook vai abrir esse evento e os demais ele vai deixar como estão. Eu poderia programá-lo aqui para que ele me avise com 0 minutos, ou seja, exatamente no horário quando isso ocorrer. E ao salvar e fechar, você vai ver que o evento não teve nenhuma alteração. Apenas o lembrete vai ocorrer no momento em que ele estipular, que eu estipulei. Agora, se você pretende editar tudo, você pode clicar duas vezes sobre o compromisso e escolher a série inteira. Quando você escolhe a série inteira, então nós vamos trabalhar com o conjunto das ações ou o conjunto das notificações. E aí eu poderia colocar então agora aqui que seria avisado 30 minutos de antecedência e eu gostaria de ter esse evento recorrente alterado também. Um evento recorrente, ele pode ser alterado da seguinte forma. Você pode trocar aqui a duração. Você pode escolher aqui que é um evento diário, ou seja, vai ocorrer todo dia. Por exemplo, fazer exercícios. Ou todos os dias da semana significa que você vai ser avisado de segunda a segunda. Semanal significa que você vai poder escolher qual dia da semana, como eu fiz lá com o lixo. Se nós clicarmos aqui, eu vou salvar e fechar. Se eu entrar aqui na terça-feira e clicar duas vezes sobre esse evento de colocar o lixo para fora, abrindo a série inteira, você vai ver que esse evento aqui é do tipo de recorrência semanal que vai ocorrer às terças, quintas e sábados. Os demais dias ele não vou ser avisado. Então eu poderia inclusive falar assim: olha, se eu colocar aqui o número 2, ele me avisa às terças,
quintas e sábados, semana sim, semana não. Ele alterna. Se eu colocar aqui três, ele vai avisar uma semana sim, duas não. Uma semana sim, duas não. Então ele vai alternando. Esta é a frequência do item de recorrência. E aqui na parte de baixo nós temos o intervalo. Você pode dizer quando esse evento começa e quando ele termina, se ele tem uma data fixa. Por exemplo, você vai fazer sessões de fisioterapia. Você vai ter 10 sessões. Então você pode vir até aqui e colocar que essa notificação vai terminar após 10 dias. Ou você pode colocar aqui uma data específica. Por exemplo, vai terminar lá no final do mês de agosto. Ou ainda em final de setembro, você escolhe. Como alguns eventos, como aniversários, aniversário de casamento, pôr lixo para fora, são eventos recorrentes, então eu posso colocar aqui sem data de término. O Outlook vai fazer essa colocação, esse lembrete eternamente até você parar de utilizar o seu Outlook. Se você quiser remover a recorrência, basta clicar nesse botão Remover Recorrência, que ele vai desaparecer e esse aqui vai ser um evento único do seu calendário. Um evento mensal é aquele que pode ocorrer, por exemplo, veja só, todo dia 7 de cada mês. Se é um evento bimestral, eu posso dizer que ele vai ocorrer no dia 7 a cada 2 meses. Ou seja, mês sim, mês não. Mês sim, mês não. Se eu colocar 3, ele vai ocorrer a cada trimestre. Se eu colocar 4, ele vai ocorrer a cada quadrimestre. Nossa, a palavra fugiu. Mas acho que é isso mesmo. Então eu posso escolher como eu quero. Se você quiser que seja notificado, por exemplo, em maio, nós temos, se eu não me engano, o Dia das Mães é no segundo domingo de maio. Então eu posso vir até aqui e falar que eu quero que esse evento ocorra no segundo domingo, né? E aí, cadê o domingo? Está aqui no primeiro dia da semana. A cada 12 meses, a partir do dia que eu estipular lá na minha agenda, no primeiro dia das mães do meu compromisso. Eu ainda posso falar para ele que é um evento anual, ou seja, ele vai ocorrer a cada 1 ano, ou se é uma Copa do Mundo, pode ocorrer a cada 4 anos, a cada 2 anos, uma Olimpíada, uma eleição, alguma atividade, não sei, você escolhe. Ou eu posso definir aqui o mês, ou ainda posso escolher, olha só, no segundo domingo de agosto. Aí sim, então no segundo domingo de maio vai ocorrer o Dia das Mães. Há duas formas de fazer isso. Então perceba que você tem aí uma série de formas diferenciadas do Outlook te avisar a respeito de um compromisso. Vou fechar esse aqui sem salvar e na hora exata do meu lembrete. Perceba que ele pulou na tela aqui para me avisar desse compromisso. Digamos que eu vou executar esse compromisso, eu não quero mais ser avisado. Se você der 2 cliques sobre ele, nós vamos abrir o compromisso diretamente aqui na agenda. Então você poderia ver as observações que você cadastrou anteriormente. Ou você pode simplesmente clicar sobre o item e descartar. Quando fizermos isso, esse alarme não vai mais aparecer. Então você pode ficar deixar o seu Outlook te notificando várias e várias e várias vezes aí a respeito de um compromisso até que você efetivamente o faça. Então pense bem, quando você estiver trabalhando com o Outlook, o ideal é que você acabe se programando. O Outlook é uma ferramenta de produtividade que vai fazer com que você consiga criar uma rotina para seu trabalho ou uma rotina para suas atividades pessoais. Muito bem, com isso concluímos essa aula. Nos vemos então na nossa próxima aula do Outlook 2016. Grande abraço!